The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And bom dia, boa tarde, boa noite aí pra quem tá assistindo aí. Muito tempo sem vídeo no canal aí, mas hoje, domingão, dia 4, não sei, de março, dia de carnaval, tamo aí pra mais um rolê aí, mais um videozinho pro canal Os Amadores. Abaixar aqui a viseira aí, que o vento aqui hoje tá demais. Espero que a imagem esteja boa, espero que o áudio também esteja bom. Bora curtir um rolezinho aí, domingão, dia de carnaval. Não viajei nem nada, mas pelo menos um rolezinho de motoca tem que dar. Meus amigos tudo viajando, aí fica difícil, né, chamar pra dar aquele rolê. Mas boto fé, bora lá. Espero que vocês gostem, bora dar uma abastecida aqui. Sem gasosa também não dá, né? Abastecido, nem saiu da reserva. Assim que nós gosta, colocar 6 contos de gasolina, 1 litro só pra ir ali e voltar, tá ligado? Daquele naipe. Ó, o amigão do colégio real, depois eu vou comprar ali que eu tô na sede de chupar o bigolé. Chefei, menino. E aí, rapaziada, bora dar um rolê nessa city. E partilha tá tranquilo, todo mundo viajou. Então não tem muita coisa pra ver aí não, né? Mas vamos ver o que que tá rolando por aí. Ajustar essa câmera aqui, né? Pegar o painelzinho da famosinha 150. Tem que ajustar ela. Se Deus quiser, esse ano aí eu compro uma câmerazinha melhor. Bora dar uma acelerada aqui então. Alan de voo querendo matar eu aqui. Ali. E aí, rapaziada, como é que vocês estão? Como é que tá sendo o carnaval aí? Em Patinga aqui não teve muita coisa não, mas o pau quebrou ali no centro de Patinga ali. Eles arrumaram um trem ali, um carnavalzinho doido ali. Tava top ali, rapaz. Não deu pra filmar não, eu saí com a mulher ontem. Saiu e comeu mozão ontem, aí não deu, né? Pra colar pesado no carnaval ali não, na festinha ali não. Mas eu vi nos stories ali que o pau quebrou. É, rapaziada, o áudio deve tá péssimo. Ó. Chocando. Tá ventando demais hoje, meu. Ó. Meu retrovisor querendo sair. Esses tombos que nós leva no dia a dia aí, retrovisor sai, né? Tem um palcozinho montado ali. Ué, tá rolando aquele showzinho no Parque Ipanema. Só o palco mesmo, porque não tem ninguém não. Aqui deve tá fechado, né? Como sempre. A gente entra assim mesmo.
E tá cheio de barraca lá, oh Deus. Uai, que nós é atropelado aqui. Passar por cima que ali já era. Olha o tiozão. Sai da rua, tio. Irmão. Passar ali aonde que teve o carnaval. Vamos ver se vai ter alguma coisa lá hoje. Passar ali como é que tá. Ver como é que tá ali. Estrangue. Aqui tá, ó. Aqui rola uma feirinha de carro, velho. Daqui uns dias eu vou colocar minha motoca ali pra vender. Daqui uns dias eu vou vir aqui, ó, colocar a motoquinha pra vender. Vraulis nela. Cê tá doido? Feira de livro. Quem tá caçando feira de livro, gente? Pelo amor de Deus, isso quer matar mesmo. O carnavalzinho que foi ontem foi aqui, ó. Tá até fechado aqui. Hoje não sei se deve ter alguma coisa, não. É, rapaziada, domingão. Tem nada, não, viu? Passar aqui e vazar. Domingão tá parado, tá parado. Olha o Odelote. Essa avenida aqui que é muito movimentada, hoje tá parado. Meus amigos foram em Raul Soares. Raul Soares, esse que o pau tava quebrando lá. Só não sei se era verdade, né? Que eles voltaram cedo. Essa avenida aqui é boa pra dar uma esticada, viu? Olha os caras indo pescar em pleno domingão. Não animo, não. Eu era mais novo, eu gostava de pescar, mas agora que eu fiquei mais velho é chato demais. Agora é só quando eu ficar mais... Pô, carrinho, desgrama. Agora é só quando eu ficar mais velho. Porra, velho. Não é sendo preconceituoso não, mas mulher tem... uns meios estranhos de dirigir, velho. Puta que pariu, sô. Parece que elas não tem noção de trânsito, não. Não é todas, não, né, velho. Tem mulher que dirige 10 vezes melhor que homem, mas tem umas que, pelo amor de Deus. Passando aqui no Veneza 2. Veneza 2. Brauli. Volta aqui, eu tô pegando um trânsitozinho aqui. Mas nada se compara com um BH da vida, não, velho. Pegando o trânsito aqui. Tava enfiando no meio desses carros aí. Dá passagem, tio, dá passagem. Olha o astrinho é fera, ó, rebaixadinho, pá. 2.0, é máquina, é máquina. Passa aqui na direita aqui mesmo. Olha o Duster, vou cruzar com o Duster. Cruzar com o Duster. Os carros não dão passagem, velho. Lá em São Paulo, o carro não der passagem é pé no retrovisor, velho. Aqui esses carros tá mal acostumado, esse povo de Patinga. Não deixa a porra da passagem.
Tem que deixar aí a passagem aí pros motoqueiros, pô. Respeita nós! São Paulo lá o pau quebra, rapaz. Deixar corredorzinho no meio, os caras só aqui, ó. Colocou o pezinho pra cima, Braulis no retrovisor. Lá os caras dão mole não, rapaz. Tem que movimentar o canal aí pra ver se a gente cresce aí. Graças a Deus, de pouquinho em pouquinho, tamo aí crescendo, hein? Desde os meus vídeos aí antigos aí de piadas, de comédia aí. Você que gosta de uma comédiazinha, volta aí nos meus vídeos antigos aí que você vai ver eu pagando mico aí, ó. Vestindo de mulher, imitando minha mãe. Minha mãe ficava macha demais comigo. Mas desde aí dos tempos atrás aí, tamo aí. Eu acho que eu vou fazer esse vídeo aí sem corte, galera. Deve tá dando uns 10 minutinhos, vou postar hoje mesmo esse trem, rapaz. Vamos ver aí, é ou não é? Mas é isso aí, galera. Vocês aí que me acompanham desde o começo aí, já vai deixando aquele like aí pra fortalecer o canal. Estamos chegando aqui em casa aqui, vou fechar esse vídeo aí. Mais um videozão pancado aí pra vocês. Espero que vocês gostem. Espero que vocês curtem. E você aí que é novo no canal já sabe, né? Venha fazer parte do canal Os Amadores 1.0. Se inscreve aí. E ajude aí a gente a crescer e a conquistar esse Patinga aí. E o mundo inteiro aí. Tamo junto até o fim. Olha aí os vídeos anteriores aí que só tem vídeozão top. O último vídeo aí foi com o Xijotão do nosso amigo João Pedro. Se Deus quiser, esse ano a nossa chega aí. Tamo junto até o fim. Fui! Ô irmão, me ajuda nessa aí, né, cara? Olá. Sexta-feira eu falei que ia dormir. Mentira, fui pra balada, não é que ela descobriu. Tentei até me esconder, a amiga dela me viu. Ela vai me criminar.